Gente, que lindo! Eita, tem até uma banda ali, olha. Que lindo, top das galáxias. Tá bom, viu? Hoje a gente vamos participar, estamos participando do aniversário de Renan aqui no sítio da casa dele. E tem direito a fogueirinha e tudo. E eu tô com uma máscara, porque eu estou com crise alérgica, mas vou mostrar a vocês. Tem até um luau aqui. Como é que a gente tá aqui hoje em Aline, mulher? Olha a fogueira está queimando. Olha, vai ter banda e tudo. Irmã, vem-se embora, mulher. Daqui a pouco, ó, a Aline toda linda ali. Aqui são os alunos lá da Lupinos, Renan, Luna. Gente, olha que maravilha. Vem-se embora, irmão. Olha a fogueira, ó. Bom dia.